faz muita liberdade, o mar, a luz. E acho que uma pessoa que está neste environment tem de criar. Nós temos uma grande equipa no Funchal, temos outra grande equipa em Lisboa também. E eu sinto-me em casa em vários lados do mundo, mas tenho uma grande liberdade na Madeira. Eu acho que parte é a Madeira, parte é as pessoas e parte é o mundo e os aviões. A diferença é tão grande de país para país que nós o que temos mesmo é que primeiro saber conhecer as pessoas, conhecer a cultura, respeitar e depois começar a criar. Nós pegamos numa peça de artesanato tradicional e modificamos para os dias de hoje. E há muito, por exemplo, o facto dos 9 hotéis que fiz na Colômbia, nós fizemos tudo com a base do artesanato, desde as carpetes, aos, que eram feitas à mão, às tapeçarias que forramos as paredes, os jarros, era tudo, foi tanto artesanato que usamos nesses hotéis, que eu lembro-me das pessoas de lá agradecerem de eu ter mostrado à Colômbia o quanto valeu o artesanato deles, e isso foi muito bom. Quando um cliente não gosta, eu acho que estou no caminho certo, porque é sinal que o cliente nunca viu. Porque é assim, nós primeiro, quando mostramos ao cliente, já estudamos muito o processo. E se já estudamos, já temos a certeza que é aquilo que nós queremos mostrar. Eu acho que é o caminho faz-se caminhando. E há sempre um caminho a percorrer. E as pessoas têm de acreditar muito em si, que eu acho que às vezes falta. Eu lembro de estar a expor na Maison e Objet, e as pessoas estavam a organizar a feira nos dizerem que Portugal está com uma... Os portugueses têm stands muito bons, os portugueses estão a mostrar design muito bom, e eu acho que cada vez mais o português acredita em si. Eu sempre acreditei muito em mim, foi a minha sorte. E eu acho que os portugueses cada vez mais acreditam e temos pessoas fantásticas a fazer produtos fantásticos em Portugal. Eu acho que é muito bom nós, portugueses, ou outras pessoas, italianos ou espanhóis, poderem defender o seu design, as suas origens. Eu acho que é muito importante.